que a gente comeu, guria, ontem? Não. Fiquei bêbado demais pra não ter que comer. Coitado. É, coitado. Eu comi a Luísa. É, eu sei. Eu vi. Como assim? Ah, uma hora o Bento bateu lá no quarto pedindo camisinha. Daí eu acabei vendo vocês aqui. Tu ficou me curtindo pelado aqui, então. Não. Eu aposto que ficou, cara. Não, meu, para. Vai, claro que ficou. Não, jura. Deve ter batido uma depois. Não. Se fosse pra bater uma, seria quando tu, quando eu te vi saindo pelado do banho. Pelado do banho? Tu tava me olhando, cara. Não, sei lá. Eu tava morto, né? Filho da puta. Não, para, velho. Vai, que filho da puta. Nada a ver. Vai ter troco. Hoje, quando eu tava saindo lá da casa do meu avô, era o teu namorado no telefone? Aham. Uhum. Mas ele não é meu namorado. Que bom, né? Você não pode namorar antes de eu aprovar. Ah, tô. Cara, eu liguei pro meu pai e eu falei com ele. Falei tudo que tinha pra falar. Quer fuder? É uma merda isso, né? Ah, velho. Sei lá, o teu pai nunca vai deixar de ser como ele é. Curte a tua, só. É, verdade. Cara, eu vou lhe trocar o CD. Como é que é ficar com o cara? Ah, sei lá. Eu gosto. Eu sei. Como é que tu nunca tinha notado isso, cara? Ah, tu podia ter contado, né? É diferente.